Art, the exalted artifact of self-contemplation. The classical image of man strives for beauty, harmony free from disturbing reality. The despair man seems to feel in the face of his own inadequacy, his inability to live up to the image he himself has created, moves us in its impotence. The image of man fills us at times with compassion. What nature does blindly, slowly, and ruthlessly, man may do providently, quickly, and kindly, says the British scientist Francis Galton. According to Galton, man's evolution is impeded by the fact that inferior people procreate more rapidly. The idea that life, society, the family, can be cultivated like a garden in which the weeds must be distinguished from the useful plants is something that Galton wants to develop into a science. He calls his idea eugenics. Aliado em minha cama fria, nem bem dormindo acordado, fiz a única ablução do meu asseio. Tomei café, batata doce, aipim e amei. E pus-me a ler os jornais. Súbito, ouço tremores e canglores. Língua estranha, jamais percebera em vida. Que incomoda. E ao som dessa doce convocação, pus minha roupa estrupiada pelo desom da memória, sapatos cambotas, colete de zozó, duas ou três manchas de suor aqui nas costas, meu esbudegado vestuário. E cá me vejo nesta sala carrancuda. O corpo à disposição dos senhores doutores pátrios. Dissecadores de cadáveres. Não bastara a humilhação em vida, era imperioso matar-me outra vez. Mas quantas mortes existam? Muitas. Nelas eu viverei. Pois se em vida eu me submeti às mais sórdidas humilhações, em morte eu não cederei. E enquanto eles discutem ali, se o meu currículo é vida ou morte, eu resolvi entabular aqui um fio de prosa com vocês. Isto é, se me permitem, o que eu não tenho dúvidas. Cordiais que somos. Eu sou Afonso Henrique de Lima Barreto, nascido a 13 de maio de 1881, na cidade do Rio de Janeiro. Eu sou filho legítimo do mulato João Henrique de Lima Barreto. A minha mãe, Amália Augusta Barreto, era filha de escravizados. E a minha bisavó
foi trazida pela cebonha matadora, o navio negreiro. Eu nasci sem dinheiro, negro e livre. E nunca conheci um escravizado. Mas no futuro eu tenho certo. Eu escreverei a história da escravidão no Brasil. A saga épica de um povo. O germinal negro. O que mais desejara na vida era ser aluno da escola politécnica. E eu fui. Mas lá eu me habituara a assistir aquele espetáculo de ascensão dos meus amigos brancos, ricos e bem-nascidos. O que mais desejei na vida também, não ser mais aluno da escola politécnica. E não fui. Um grande sonho a realizar. Deixe cá que não é tão grande assim. Eu tenho a honra em proclamar que continuo candidato à vaga de mortal da Academia Brasileira de Letras pós-mortem. E quem estiver sentado em minha cadeira, eu venho puxar a perna. Senhores doutores patrícios da raça, eu, Renato Kell, fundador da primeira Sociedade Eugênica da América Latina, declaro aberto o Congresso Brasileiro de Eugenia. No epicentro dos debates, 7 teses fundamentais que corroboram nosso projeto em defesa de uma sociedade justa, útil e limpa. Saudamos o patrono deste congresso, o Dr. Francis Galton, criador da palavra eugenia e da primeira tese fundamental. Hoje dá-se-á o caso do dito escritor Lima Barreto. A questão em colóquio é a seguinte: como um cérebro de raça inferior poderia ter produzido tantas obras literárias, romances, crônicas, contos, ensaios e outros que tais, se o privilégio da arte e da boa escrita é das raças superiores? Com a palavra, o dito escritor Lima Barreto. Senhores médicos da nova raça, senhores eugenistas de plantão, tão logo soube que me queria o corpo, eu vim de livre e espontânea vontade submeter-me ao acurado exame de vosso positivismo eugênico. Mas nem precisariam ter me arrancado do breu dos tempos. Eu sou testemunha e exemplo vivo de que a capacidade mental dos negros ela é sempre discutida a priori e a dos brancos a posteriori. Eu vejo aqui, portanto, uma justa oportunidade de defender minhas ideias, obras e personagens, pouco vistas, jamais reconhecidas. Assim eu posso expectorar as sílabas silenciosas aqui em meu cérebro. Ah, estado de júbilo e tal, que eu saí às pressas e não tive tempo de banhar-me nas águas do orixá que me banham lá aonde eu descansava. Graças ao vício, eu chego limpo, cheiroso e desinfetado. Esta é uma das vantagens do álcool, preservar a natureza humana. Eis aqui a minha cabeça. Entrego-lhes meu cérebro para ser submetido à dissecação pública. Que façam dele o que melhor lhes convier. E seja procedida a autópsia da cabeça do dito escritor Afonso Henriques de Lima Barreto. Segunda tese fundamental. A função primordial da eugenia é a reforma plástica e integral da beleza física feminina para impedir a proliferação de indivíduos fracos e degenerados. Fernando de Azevedo, Anais de Eugenia, 1919. Azevedo F, Meninas Feias e Meninas Bonitas, Eugenia e Plástica. Sem delongas, prossego a coleta de dados familiares
para efeito de demonstração da tese da contaminação racial. Estado civil? Celibatário. Nunca casou? Esqueci. Filhos? Aos montes. Decline os nomes. Policarpo Quaresma, Isaías Caminhas, Gonzaga de Sá. Isso não é gente. Anjos. São personagens. Filhos, eu os criei e os eduquei para a eternidade. A arte e a literatura são parceiras sublimes que não se rebaixam às contaminações da carne. Então, nenhum contato com raparigas mestiças, amarelas? Sempre me foi penoso o convívio com as mulheres. Elas, para mim, exercem uma função, assim, transcendental. Olha, quer saber, doutor? Me falece competência para falar das mulheres. Cri! E esse sofrimento a que me imponho... E a mim me é impedido. Encrespou-se-me na alma como erva da minha. E eu passei a amar o meu sofrimento como um homem ama a uma mulher. Custou-me tanto consegui-lo. Por que tirar de mim aquilo que já é meu? É difícil dizer isso, envergonha-me. Pesa em mim a desonra de meu nascimento. O desejo de desaparecer no eterno. Aos 7 anos, logo depois da morte da minha mãe, quando fui acusado injustamente de furto, eu tive uma enorme vontade de me matar. É dessa época que eu senti a injustiça da vida, a dor que ela envolve, a incompreensão do meu natural doce e eterno. Eu nunca tive sequer a doçura com que se olham os olhos das pessoas, dos animais. Oh, minha mãe, tão linda. Nem um afago pude sentir quando fostes embora tão cedo. Uma saudade. Lembra a doçura amiga que não tive? O leite que não bebi? Que não dormi a seu lado para esquecer minha mãe? Beijos. Eu nunca vos conheci. Ai, que saudade. Que saudade. Que saudade, minha maninha. A mãe, em cima, eu tive um sonho erótico. Fui correndo à missa na Igreja da Glória. Eu, presidente deste congresso, faço saber... Eu, Lima Barreto, faço saber. O horror não tem limites. O primeiro passo é a melhoria, o segundo a purificação, depois vem o extermínio. Milhares de milhões serão dizimados em nome da purificação racial. Gerações inteiras exterminadas em guerras, patricidas, genocidas, pesticidas. Corpos serão incinerados vivos e mortos boiarão na Baía dos Balcãs, filhos de nenhuma pátria. E não haverá mais distinção entre o céu e o inferno, porque quando Deus atravessa a porta do inferno, ele já está entre os homens! Quarta tese fundamental. É a mestiçagem do negro que destrói a nossa capacidade construtiva. País de mestiços, o Brasil, onde branco não tem força para organizar uma Ku Klux Klan, é país perdido para altos destinos. Monteiro Lobato, em carta ao escritor Arthur Neiva, em 10 de abril de 1928. Passemos agora à investigação hermenêutica da literatura comparada. Pois não. Considerando a estirpe moral e intelectual do senhor Machado de Assis, fundador da Academia Brasileira de Letras, o Congresso quer saber: por que dois crânios de uma mesma raça produzem uma literatura tão diferente, sendo um melhor do que o outro? E quem é o melhor? Machado! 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 Eu sou o melhor. Ele e eu diziam na época ofensivamente mulatos. Mas ele e eu somos negros, negríssimos. Mas ele sempre fugiu da cor. Sobre os pretos brasileiros, eu não li. Eu criei uma protagonista,
mulher, pobre e preta, clara dos anjos, deflorada por um branco rico bem nascido, sequer julgado em vossos tribunais. Agora o Machado, ó, eu não li. Tem protagonista preto nos romances dele lá? Eu não vi. E quer mais? Mas o senhor o imitou? Jamais o imitei, ele jamais me inspirou. Que me fale de Balzac, Tolstói, Dostoiévski, vá lá. Eles me deram a sagrada sabedoria de me conhecer a mim mesmo e de assistir ao raro espetáculo dos meus pensamentos e minhas emoções. Agora o Machado, ó, Nipanfé. Aquela falta de simpatia. Uma secura na alma. Conversa de morto. Ao verme que primeiro roeu as frias carnes do meu cadáver, eu dedico com saudosa lembrança estas memórias póstumas. Já concluí o meu laudo, Excelência. O ressentimento é a melhor desculpa para a falta de talento. Os brancos não me reconhecem a superioridade intelectual. Os negros também não. Mas se nem os de minha raça e cor me distinguem, quem os há de? Há bem dizer, tenho muita simpatia pela gente pobre do Brasil. Mas eu não posso transformar essa simpatia artística em convivência cotidiana se eles não têm por mim nenhuma simpatia, nenhum respeito e nenhum amor. Até a minha irmã, negra, que quer se livrar do estigma da cor, fica por aí se atirando para qualquer um, cheia de farofa e de beleza. Irmã, irmã, ponha-te em recato, porque senão a trama dos céus se alarga! Ai, é triste não ser branco. Tomara que ninguém leia isto que eu acabei de escrever. Tal qual o micróbio estertorasse na lâmina do microscópio, assim era eu. Ressentido, rancoroso e com vergonha da cor que me foi dado a nascer. E sem saber aonde escoar o ódio, voltei-o contra mim. Ressentimento gera sofrimentos, vocês sabem muito bem o que eu estou dizendo. Sabem sim, aqui ó, na pele, quando a injustiça de que se sofre, em lugar de se voltar contra o mundo, volta-se contra si e dilapida o patrimônio imaterial da alma. Calando-me, eu nada consegui em troca, não sei. Mais acanhamentos, mais humilhações, mais falsos reconhecimentos. Quanto mais o meu corpo vergava, mais a minha alma se agigantava e algo me fervia suplicando. Acontecimentos, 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 acontecimentos. Quinta tese fundamental. Ah! A raça negra no Brasil, por maiores que tenham sido seus incontestáveis serviços à nossa civilização, por mais revoltante o abuso da escravidão, ela, a raça negra, será sempre um dos fatores de nossa inferioridade como povo. Nina Rodrigues, Os Africanos no Brasil, 1906. O Congresso quer saber... O quê? A literatura degenerada produzida pelo senhor Lima Barreto terá sido fruto de sua mente encharcada de álcool? Provavelmente. Enquanto que a de Machado era entupida de chá de camomila. Pedimos para retirar o comentário ofensivo ao nobilíssimo escritor. Data feia, olha só. Até a Flip vai demorar e muito para me homenagear. Quer apostar que o Machado será homenageado antes de mim? E que Conceição Evaristo nunca vai entrar na Academia Brasileira de Letras? Registre aí. O senhor tem descontroles. O seu pai também? Eu não tenho descontroles. Eu tenho implicâncias. O Congresso quer saber... Seu pai era alcoólatra. O senhor também é? Não há o que eu desapareço de mim mesmo, ninguém me procura, eu me basto. Seu pai era louco. O senhor também é? Provavelmente.
O meu pai era um alucinado. Meu irmão, o larápio, a minha irmã, uma desavisada, eu incompleta, mas completa rotação. A minha casa era uma verdadeira maquete de hospícios. Era a casa do louco, a casa do louco, a casa do louco. A casa do louco, a casa do louco, a casa do louco, a casa do louco, a casa do louco. Minha cabeça! Está doendo! Está doendo! Ai! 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 Ai, que passando. De mim para mim, eu tenho certeza de que eu não sou louco. Mas devido ao álcool, à tristeza e às dificuldades da vida material, de quando em quando eu dou sinais de loucura. Delírio! Tá passando. Tá passando. É triste um pai mesmo louco enterrar o seu filho. Meu pai morreu 3 dias depois de mim. Na sua doce insanidade, ele acreditava que não poderia viver mais sem a minha companhia. E ele veio ao meu encontro. Estava tão fraquinho. E eu disse: me perdoe. Me perdoe eu ter ido embora sem cuidar de você. Ele disse: a polícia está atrás de mim. Não. Não tem polícia no céu, não, meu paiinho. Tem sim. Você tome cuidado. Eles vão prender você. Vão enterrar seus livros. Vão branquear sua pele, meu filho. Não deixe, não. Não deixe, não. Não deixe, não. Ai, o delírio do meu pai tinha a ironia dos loucos de Shakespeare. Mas como eu o amava. Tivesse eu me habituado a tomar chá de camomila às 5 horas da tarde na Academia Brasileira de Letras, provavelmente eu teria sobrevivido. Por que não exumam o outro lá? O Congresso faz saber. Por que não exumam o outro lá? O Congresso faz saber. Por que não exumam o outro lá? Que é desnecessário exumar os despojos mortais do acadêmico Machado de Assis? Sua mente foi perfeitamente adaptada ao ambiente sadio em que vivia. O que, de per si, justifica sua literatura de qualidade. Sem isso ou aquilo... Calma, aquilo... Bota na balança. Cartas astrológicas para madames leitoras Horaci. Exame das condições e pretensões sociais. O senhor sempre foi um funcionário público. Mas se não fosse, gostaria de ter sido o quê? Doutor, resgataria o pecado original do meu nascimento humilde, amaciaria o suplício premente, o excruciante oxímodo de minha cor, teria direito à prisão especial, delação premiada e, quiçá, a foro privilegiado. Seria formado anel no dedo sobre casaca e feito um sapo bufo andar pelas ruas e o povo dizer: bom dia, doutor, como vai, doutor? Cá fazia um doutor para ti, doutor, um cirurgião cardíaco de ponta. Mas quem dentre vós
entregaria um coração perfurado para o médico pobre preto? Entregaria, doutor Nina? Ai, ai. Esse é o momento da peça que eu mais gosto. Relaxa. Porque cansa. Ai. Olha só. Eu primeiro, eu quero pedir licença a todos e a todas para fazer com que o Lima Barreto, nesse momento, através do Traga Minha Cabeça de Lima Barreto, faça uma homenagem a uma mulher extraordinária, uma ativista, uma militante, uma socióloga, ex-ministra da CPI, que hoje faz exatamente 4 anos que ela nos deixou. É a nossa homenagem de todos, de toda a gente negra brasileira, de todo o povo brasileiro, para você, minha querida amiga, Luísa Bairros. Obrigado por você ter passado por esse mundo de forma tão carinhosa e tão intensa. Mas certo dia, eu recebi um cartão postal. Nele, o macaco fazia alusão à minha pessoa. No outro dia, ali na barca Rio Niterói, eu fui o único passageiro a ser revistado. Obviamente, pela aparência e pela cor. À noite, ali, já no saguão do trem, eu dou de cara com o JB. JB é um colega lá da Escola Politécnica. Um sujeito que não tinha 4 ideias na cabeça sobre o mundo. Ao seu lado estava assim a sua esposa. Tá bonito, até interessante. Aí o JB resolveu me desafiar. Quer um pouquinho? Tá vendo aí, seu negro? Você pode até me vencer nos concursos, mas nas mulheres, não. Pode até arranjar uma branca assim como a minha, mas não nesse talhe aristocrático. Eu mirei o JB de cima a baixo. Olhei bem no ponto dos seus olhos e disse: vá tomar no cu. Eu sei que você tá rindo, vou parar um pouquinho. Entregaria, doutor Nina, o seu coração perfurado para o médico pobre e preto. O senhor está tumultuando os trabalhos do Congresso. Não diga! Isso não está no contexto. E o que é o contexto? Ora, o contexto. O contexto é o contexto. Ora, o contexto é o contexto, só existe na cabeça de vossas indolências. O único contexto que tem aqui é o seguinte: sou pobre escritor e estou sendo julgado não pelo mérito de minhas obras, mas sim pelo fato de assim eu ter nascido. Eu sempre andei tão cortado de solidão e penúria que os meus únicos amigos eram as míseras notas que me sobravam no bolso. Ai, mas como eu amava aquelas notas imundas. Cada vez que eu as trocava no bote por um cafezinho ali no bar da esquina, era como se eu perdesse um amigo, me separasse da pessoa amada. Lá vai mais uma, lá vai mais uma, lá vai... Eu sempre andei tão cortado de solidão e penúria que os meus únicos amigos eram as míseras notas que me sobravam no bolso. Ai, mas como eu
Amava aquelas notas imundas. Cada vez que eu as trocava no ponto, eu pôr um cafezinho ali no bar da esquina. Era como se eu perdesse um amigo, me separasse da minha pessoa amada. Lá vai mais uma, lá vai mais uma, lá vai mais uma. Um dia, tomado por compaixão, eu dei um bom dinheiro de esmolas. Ai. Aquela nota me sangrou. Algibeira linfática. Chorei. O dinheiro pra mim tinha sentimento. Perdê-lo dilacerava minha alma. Secava-me o osso! Dou por encerrado meu exame preliminar na cabeça do senhor Lima Barreto e aponto fortes traços de degenerescência social e inferioridade intelectual. Se não pelo tamanho do cérebro, é pela mancha genética na alma. Sexta tese fundamental. Se não é barbaridade impedir o alastramento de uma erva daninha, nem fazer a castração de um touro para a melhoria dos genes, por que seria bárbaro esterilizar um ser humano anormal? É pela eugenia que impediremos a multiplicação de degenerados e desgraçados. Dr. Renato Kell, fundador da Sociedade Eugênica de São Paulo, Lições de Eugenia, 1935. De que me serve a educação que eu recebi? As belas letras. Tolstói, Stendhal, Dostoiévski, todos fabricadores de desejos que me derrapam em ódio e despeito. Por que me educaram assim? Para eu ficar só, sem amor. Ah, se eu pudesse, eu varreria uma por uma todas as noções, sentenças e analogias que se estorcem em meu cérebro. Pai saudoso, por que não tira de mim o veneno do conhecimento? Que me importam os gregos e os germanos se tudo que sou vem dos meus avós e bisavós desprendidos ou arrancados da terra mate? Minha bisa, mãe da mãe de quem não tive um afago. Lembro-me vagamente do vulto da minha pisa. Cabecinha pequena, empastada de cabelos brancos, tecidos como rama de algodão. Seus olhinhos castanhos, quase sem brilho. Nunca chegarei aos seus mais de 100 anos. Sou fruto da longa elegia das dores das vidas que precederam o orgulho de meu nascimento. Ai, que saudade. Ai, que saudade. Que saudade. Que vergonha na raça branca. Não há extensivo ao resto. Eu, mulato negro como queiram, escritor de estirpe moral e intelectual, fui condenado em vida, mas não me agasta o desgosto, pois ele far-me-á grande. Até ali tinha sido eu a doçura, a bondade e a timidez, e vi bem, que não podia, não devia e não queria ser mais assim pelo resto dos meus dias. E quase ao fim da vida eu acordei, nada estava no lugar, tudo virado de ponta cabeça.
não bastar a voz do meu canto, era imperioso marcar-me outra vez. Mas que transformar dessa carcaça intelectual de bananeiras pensativas, querer transformar suas falsas pesquisas e generalizações abstratas em arquivos de fé. Uma Bíblia decadente a determinar massacres, preconceitos e genocídios. Marielle presente, João Vitor presente, Maria presente, todos presentes, juventude negra assassinada, exterminada pela polícia militar do Brasil, presente, gritem, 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 presente, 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 presente. Eu já não vivo mais a pátria dos vivos. Quero a minha pátria estética. Degenerado, raça degenerada, arte degenerada. Assim o Hitler nomeará um dia os impressionistas, expressionistas, surrealistas, todos salvos em espírito, mas queimados na terra, em nome de um ideal de beleza ariana. Estes e mais os pisoteados, drogados, privados de sanidade e de liberdade. Estes serão os povoadores da minha pátria estética. Uma pátria de homens, mulheres e ancestrais. Eu lutei tanto por isso na trincheira das letras, até que o álcool, a loucura e a morte me tirassem de combate. Não, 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 não. Não foi a morte que eu desejara. Agonizava na cama. Pedi à minha irmã que ela me trouxesse um chá. Ela foi. Quando voltou, não me encontrou mais em vida. O coração, como que por desencanto, se me dá a mínima chance de me despedir dos poucos, dos pouquíssimos que me amaram. Gosto da morte pelo poder de aniquilamento que ela nos encerra. Eu gosto da morte, porque ela nos sagra. Sétima tese fundamental. Ninguém poderá negar que no correr dos anos desaparecerão os negros e os índios de nossas plagas, assim como os produtos resultantes dessa mestiçagem. A nacionalidade embranquecerá à custa de muito sabão de coco ariano. Dr. Renato Kell, fundador da Sociedade Eugênica de São Paulo. Lições de Eugenia, 1935. Com esta sétima tese fundamental, concluímos o laudo da cabeça do dito escritor Lima Barreto. Mens sana in capite spoliatus.
Reconhecemos que muitas vezes a alma se amotina em lugares impuros na esperança de que o ambiente seja purificado. Não sendo possível, como se deu no caso em questão, a mente apodrece e instala a loucura no cérebro. Não raro, acompanhado de revolta sem causa e alcoolemia em alto grau. Nilóminos, o cérebro do dito escritor tornou-se incrivelmente capaz de produzir obras razoáveis, como O Triste Fim de Policarpo Quaresma. A que se deve esse fenômeno? Ora, pela conjunção das sete teses fundamentais, isso é claramente atribuído ao percentual de sangue branco de seus avós portugueses, nascidos de Camões e Padre Vieira. Já o restante, quase toda a sua escrita inaproveitável, deriva claramente do sangue de seus ascendentes africanos, nunca dados a pensar nem a produzir obras escritas para o legado da humanidade. Agrava esse quadro a presença de traços mestiços da mãe e do pai, que contaminam qualquer possibilidade de embranquecimento, purificação e salvação. Scientia est verum. Verum est lex. Expositis, determino que a cabeça do dito escritor seja devolvida à terra e ali soterrada com o conjunto de sua obra. A ciência agradece a contribuição prestada pelo funcionário público Lima Barreto, a quem se concede as últimas palavras como prova inconteste de nosso exercício de democracia racial. Senhores, senhoras, deixo-lhes sem saudades a minha cabeça, estrupiada por desmazelos e impropérios, mas ainda assim íntegra. Minha cabeça. Parto para outro lado do Atlântico. Oxalá, além daquela curva luminosa, possa eu rever os meus ancestrais, ali aninhados no seu doce e sofregante esconderijo das almas. Eu não consigo mais cumprir a minha promessa. Concluí a história do povo negro no Brasil. Mas outros, com certeza, o farão. Na escrita, no teatro, na voz, nas lives. Legados legítimos. Vem cá. Vem cá. Muito obrigado, viu? Muito obrigado por compartilhar comigo essa noite de horrores. Sem essa doçura, como é que eu poderia suportá-la? Deixo-lhes a tarefa de vasculhar minha biografia, falas de meus personagens e livros. Mas eu absolutamente não ficarei aborrecido se nenhuma de vocês souber dizer o que é vida. O fruto da minha obra. Eu e minhas criaturas somos um corpo só. O que aconteceu depois daquela noite? A história e as histórias girão. Até um dia, Brasil. Naquela noite, só quando Lima partiu, um estranho fenômeno aconteceu.
cabeça de escritor explode em congresso e deixa escapar tesouro espantoso. Uma infinidade de crônicas, romances, contos, sátiras e uma multidão de personagens. Uma comunidade de espectros. Policarpos, Claras, Isaías, Gonzagas, outros que sabiam javanês, etc, etc. Alguns dizem que esse fenômeno se deve à teoria dos espectros revoltados. Partículas de consciência que se atraem em tempos e espaços não quantificados e se juntam em momentos cruciais da humanidade para atrapalhar o curso natural da história. Enquanto isso, perturbadoras revoluções devem ocorrer, fazendo o inamovível se movimentar em um ciclo interminável. Cuidado! Você pode fazer parte dele sem o saber. Não tenho provas de que tudo isso realmente aconteceu, mas posso afirmar com absoluta convicção de que eu estive lá. Em 1923, um político brasileiro, cujo nome não convém lembrar, afirmou que na fusão entre duas raças venceria sempre a superior e que, por isso, no Brasil, o negro desapareceria dentro de 70 anos. Já lá se vão quase 100 e nós continuamos aqui, de plantão, calados ou indignados, ressentidos ou revoltados, derrotados ou bem-sucedidos. E mais do que bem-nascidos, seremos sempre muito bem lembrados. Ele se dizia mulato. Ele se dizia afronato de fino trato, preto mesclado mestiço. Mulato pardo pretiço, preto barretido, retinto preto de corretinho, negro furecido de cor, Hilton Cobra, obrigado por nos trazer de presente a cabeça do grande Lima Barreto. Evoé, acabamos de assistir essa maravilha, estamos juntos. E para manter essa corrente junta, protegida, solidária, a gente está aqui. Então eu quero convidar vocês para amanhã, às 21h30, assistirem Os Malefícios do Tabaco, de Anton Chekhov. Juntos, atuar pra poder voar. Meu cavalo tá pesado, meu cavalo quer voar. Meu cavalo tá pesado, meu cavalo quer voar. Atuar pra poder voar. Yeah.